a indústria portuguesa de videojogos começa a dar passos firmes no mercado internacional. E Decay of Logos tem todo o potencial para se destacar como uma das produções nacionais mais ambiciosas. A direção artística, de aspecto cartoon, lembra bastante o mais recente Legend of Zelda Breath of the Wild, mas a jogabilidade sempre se assumiu como desafiante, puxando pelo conceito de Dark Souls. E é uma mistura explosiva, atrair jogadores para uma arte fofinha, mas depois são confrontados com uma jogabilidade bem hardcore. O estúdio inspirou-se na fantasia tolkiana e o folclore europeu como base deste universo, e sempre defendeu que não iria levar nenhum jogador pela mão, seja a nível dos objetivos, ou pontos de quests, ou qualquer outro aspecto de design geral de mecânicas. Mas qual é a linha que separa a dificuldade de um design incompleto? E é isso que vamos descobrir. Os jogadores controlam uma rapariga com orelhas pontiagudas, talvez um parente afastado de Link. Tem ao seu lado um companheiro, uma criatura mística, Helk, que pode servir de transporte pelo mundo a troco de amoras selvagens. Ou carregar itens na albarda, que não caibam no inventário do jogador. No meio dos combates, o simpático animal poderá defender-nos entre coordenadas e coisas. Quando os produtores referem que não pretendem levar o jogador pela mão, estão a levar ao extremo a fronteira entre o que é uma experiência divertida ou de frustração. Há sempre coisas que é necessário explicar, seja por palavras ou não, e sobretudo, fora dos ecrãs de loading. É que Decay of Logos é estupidamente duro com o jogador nos primeiros minutos, que segundo as regras dos videojogos, são essenciais para agarrar ou afastar um jogador. Se não reparem nos primeiros 5 minutos, acordam algures, mexem a personagem, controles normais, ataque de força, swings rápidos e uma defesa com a própria arma. O primeiro inimigo que surge dá uma chapada e mata o personagem. Ok, regressamos à vida com promessas de vingança e levamos uma segunda paulada e morremos. E isso acontece mais algumas vezes até finalmente derrotarmos este boss. Ah não, desculpem, o primeiro inimigo que nos aparece. E é muito custo, mas de seguida aparece uma espécie de nabo com uma boca para completar o serviço. O pior é que sempre que morre ou sofre dano, as estatísticas de força e vitalidade da personagem, por exemplo, vão descendo, ou seja, a personagem desgasta-se em combate e para recuperar só mesmo encontrando um acampamento, que não está disponível neste início de jogo. Concluindo, se é difícil matar o inimigo porque somos fracos e sem equipamento, então algumas mortes depois torna-se um desafio elevadíssimo, mas o pior é que o jogo não explica nada, nem se entende os números negativos das status das personagens logo ao início. E isto é a ponta do iceberg da tal experiência sem dar as mãos ao jogador que o estudo alega oferecer. Nem Sekiro foi tão castigador para os jogadores. Ainda não estão convencidos? Então reparem, têm as vossas estatísticas negativas que mal beliscam o inimigo, chegam ao acampamento e metem a personagem a dormir, que é a forma de limpar os status. Até aqui há um sistema de gambling com uma forte probabilidade de serem emboscados de noite, o que obriga a lutar contra 3 inimigos em simultâneo no escuro, numa arena fechada. Têm mesmo a certeza que querem dormir? Outro aspecto que não se compreende nas opções de design foi terem escondido a barra de progresso de experiência do jogador. Este sobe nível de uma forma pouco clara, uma vez até abrir um simples baú. Qualquer jogador gosta de ter controle sobre a evolução da sua personagem no RPG, e sobretudo num jogo que faz questão de mexer nas estatísticas. Esta decisão não faz sentido. E mesmo para os inimigos, nunca sabemos se o inimigo que enfrentamos é mais forte que nós até levarmos uma chapada. Depois há a gestão do equipamento. A personagem tem diferentes armas que pode encontrar em baús escondidos pelo mundo. Espadas, lanças ou machados com propriedades mágicas de fogo ou de veneno. Há ainda pedaços de armadura que vão sendo largados pelos inimigos que tornam o personagem mais resistente. O objetivo do estudo é que os jogadores façam uma gestão do equipamento, utilizando os respectivos elementos contra inimigos que sejam fracos aos mesmos. Por exemplo, uma espada de fogo é boa para eliminar inimigos que parecem árvores com pernas. Mas como se esperaria, todas as armas e equipamentos gastam-se com o uso, o que não é novidade no género. Mas falta aqui um balanceamento, pois a espada, por exemplo, que não é fácil de encontrar, pode ficar 50% danificada num único encontro. Ou pior, se não tiverem cuidado. É que bater nela contra os inimigos não a danifica muito, mas num escudo contrário começa a partir-se. Até aqui tudo bem, o pior é que é possível partir uma espada a combater abelhas. E mais, a defesa passa por fazer um swing com a arma, caso não tenha um escudo equipado,
e isso parte a arma. Como os escudos são raros, defender estraga a arma, passarão a desviar-se então de ataques dos inimigos, o que não é muito fácil. Há ainda 3 magias que a personagem pode aprender, as chamadas Magic Eye, mas mais uma vez é prejudicial para a personagem, é que a barra de mana é a própria barra de energia, e por isso, sempre que fazem uma magia, ficam sem um pouco de vitalidade. No entanto, apenas uma é verdadeiramente eficaz, o Exur, que coloca os inimigos a arder. As outras, o Luban, que é uma fonte de luz para verem no escuro das grutas, e o Trudo, que é uma onda de choque telecinética, não são assim tão úteis. A aventura não oferece assim muita variedade de inimigos, entre insetos assustadores como lesmas estupidamente perigosas, mas alguns encontros interessantes contra soldados mais equipados. Também irão encontrar mini-bosses espalhados pelo cenário, mas aconselho a manterem-se afastados até terem um bom nível de experiência e equipamento e ainda assim vão morrer, ou então usem fogo. Fica a dica. Mas as recompensas pelo esforço são mínimas, ou nulas. Talvez um frasco de energia se tiverem sorte. Por outro lado, os bosses são interessantes, com diferentes fases de ataques, e ao contrário do que se esperaria, até são os mais fáceis de defrontar no jogo. Basta decorar os seus movimentos e antecipar os seus ataques. Um dos melhores aspectos do jogo é sem dúvida o ambiente e a atmosfera audiovisual, que tem inspirações em Breath of the Wild. O design da protagonista, e sobretudo do elfo, é muito apelativo, com o destaque de vermos todas as armas e itens penduradas no corpo da personagem do animal. E mesmo as personagens no geral que encontramos são acima de tudo divertidas. O Blacksmith, por exemplo, que está a trabalhar, sempre que nos vê tranca-se em casa. Até neste ponto, o estúdio teve a ideia de complicar a vida aos aventureiros destemidos. Para reparar as tais armas, tendo em conta que as guardam um pouco antes de as partirem, será necessário deixar ao seu cuidado e voltar mais tarde. Sim, ou partem para a aventura contra as armas, ou tentam ir dormir a ver se ela trabalha de noite. Já as animações nos combates e das personagens no geral são um pouco básicas, diria mesmo que são clunky. Nos combates, nem sempre há uma boa detecção de colisão, ficando a impressão que um golpe em cheio não acerta, e vice-versa. Depois, no geral, o cenário está repleto de glitches, elementos que fazem pop-up à nossa frente, mas o que custa mais é sem dúvida notar que existe uma falta de otimização do jogo. Jogando na PlayStation 4 Pro, há locais em que os frames caem a um ponto de ficar quase injogável. Noutras, nem se entende porque é que o jogo abranda. O jogo tem tudo para ser bom. Apesar de serem muito graves estes problemas apontados, The Cave of Dogs tem um grande potencial. O estúdio deveria continuar a trabalhar para otimizar, melhorar a experiência em geral e, sobretudo, arranjar a forma de agarrar os jogadores logo de início. A sua dificuldade exagerada está ligada a decisões de design, que até poderiam ser boa ideia no papel, mas na prática são frustrantes. Repare-se que mesmo controlar o Elk, que nos poderia levar para todo o lado, é uma experiência tão castradora que passarão um tempo a correr a pé. Fica-se com a impressão que o estúdio foi empurrado para lançar o jogo sem ter tido tempo de o limar. Não deixa de ser, no entanto, se é isso que querem ouvir, um dos melhores e mais ambiciosos jogos portugueses. Oh, please, girl. Don't come near me. You might get cursed if you get too close. We'll be right back.